que é a parte interna da residência, ó. Que a gente já tem um muro já, ó, bem próximo, ó. Questão aqui de 3 metros mais ou menos. E aqui já é a residência. Então, da residência, que é aqui até o muro, tem aproximadamente aqui uns 5 metros. Que é onde teve a movimentação de massa. Consegue observar que está bem próximo mesmo do muro, ó. Está bem na base do muro mesmo. Foi até lá na frente lá. O senhor falou que toda essa área aqui sofreu essa erosão. Que filmagem por um outro ângulo, ó. Parece que tem tipo um muro ali, ó, uma barreira de contenção. Toda essa área aí, ver ter esse deslizamento de terra aí.